medo de um cachorro. E o coelho é da onda, assim. Ai, ai, ai. Olha lá ele. E aí, coelhinho? Vai saber da onde que você fugiu. Não tem campainha, não tem nada. Não morreu atropelado. Ah, vou seguir. Como é que dizem aqui? Como é que é o percurso? Tem um percurso aqui no Strava aqui. Sim, aqui tu vai pro Pé de Galinha. Aqui tu faz a Volta do Coração. Aqui tu faz a Coredo. Não, mas como é que é? Moro acima ou moro abaixo? Alguma coisinha assim. Tem, é só aqui em cima, entendeu? Esse trecho daqui pra frente. É os três morros. É, não é três morretes? Não, três morros. Eu não lembro certo. Acho que é um. Já subiu meio do Pé de Galinha? Já fiz pros dois lados ali. Isso aqui eu fiz alguma vez, até a pé, Arvoredo, Xaxim. Aquela do meio do Trevo de Galinha ali, ó. Por quê? Não, não é nada. De lá eu não respiro. Eu vou ficar até aqui. Ah, mas você não vai? Não, perdi. Então tá. Então tá. Conversamos por aí. Conversamos. Boa, boa volta pra ti. Obrigada. Eu vou a favor do vento e moro abaixo. Isso aí, pessoal. Pedalzinho, vamos seguindo. Agora vai ter um trechinho de descida aí. Então vamos deixar descer. Não vou descer despinguelado, não vou descer me arrebentando, porque agora há pouco, uma descidinha atrás aí, não chegar na comunidade ali de São Francisco, já dei uma pancada aí e bati minha perninha. E a pedreira. Ai, ai, ai. Olha só.
aqui é o pé de galinha. Eu não gravei lá, pra trocar uma ideia com a mais recente amiga, ciclista ali. Aqui daí você vai pegar, segundo ela, aqui é a Três Coração. É um circuito aí, acho que tem. Aqui vai subir Antônio Prado, por cima do morro. E aqui segue reto Arvoredo. Você seguindo essa aqui também vai sair nessa mesma estrada aqui. Ela só vai passar em cima do morro. Não vou subir lá hoje, vou passar direto aqui. Vamos descer. Não sei se vocês viram aí um pouquinho antes do caminhão, ali eu vou colocar um detalhe no vídeo aí. Simplesmente começou a pegar as pedrinhas do lado e não queria mais voltar traseiro. Puxava, escapava. Começou a atravessar mais ainda. Estava viajando na maionese. Não consegui ter reação. O que que deu ali? Meio que um apagão de equilíbrio. E eu acho que é falta de açúcar, glicose. Eu tava parando em Xaxim pra comprar. E daí ela passou. E daí eu me larguei. Eu não fiz hora de comprar um aditivo que eu preciso. E daí começa isso. Dá uns lapsos de... Então eu começo a perder o equilíbrio, entendeu? E... Não, minha coisa do celular abrindo aqui, eu quase perdi a fivela da coisa do celular. Mais um bom esforço, tipo assim, ó. Continua forçando mais. Daí dá uns distúrbios assim. De novo, perda de equilíbrio. Açúcar. Eu já achei aqui, ó. Aqui tem alguém vendo. E é lima ainda. Mas não quer nem saber. É Zapane. É parente do cunhado. É lima ainda. Parei na hora. Parei na hora. Olha que cara, que lima bonita ainda. Uma cada bolsa, tá bom. Uma cada bolsa. O cara tem uns 10 bolsos na camisa do Bretel. Isso aí, pessoal. Daqui a pouco seguimos. Vou chupar uma limazinha agora. Ó. Agora, pessoal. Até logo. Ah, isso aí. Aqui vem de Xaxim. Ou vai pra Xaxim também. Aqui vem de Arvoredo. Ou vai pra Arvoredo. Arvoredo é lá, ó. Vocês estão vendo lá, tem umas casinhas lá, bem assim também, não. Tem umas casinhas lá saindo do buraco já, assim. É isso aí. Nós vamos pegar um atalho aqui pra chegar a Arvoredo, né? Dá pra seguir por ali. E nós vamos pegar por aqui. É bem mais perto. É só descida aqui. É só descida. Já tem uns vídeos no canal, hein? Eu descendo, passando por aqui. As pedras que me jogaram. As pedras, eu morava aqui embaixo, né? As pedras que me jogavam, eu construí aquelas taipas ali. As pedras que me jogam, as pedras que eu jogo no meu caminho, eu construo muros. Eu vi hoje, tem que lembrar bem certo como é que é o dizer lá. Mas é, o significado é esse. As pedras que jogarem no seu caminho, guarde-as, construa um castelo, construa um muro. É bem assim. Aqui
aqui sempre tem os cachorros. Bom dia. Foi a graxa da minha corrente. Tá uma poeira só. E aqui, gurizada, é o seguinte, ó. Faça um teste nos freios de vocês aqui, assim, ó. O cara tá andando legal, tá segurando. Porque aqui pra baixo é o seguinte, você vai ter que maneirar no freio ou largar, entendeu? Porque a descida é o cantar do passarinho é meio longuinha e aí o que nem hoje tá, não tem tanta pedra solta, então dá para descer um pouco mais rápido. Em vez que é bastante pedra solta, você tem que descer devagar, você não vai conseguir segurar. Ou então aquela dá um rio, a inclinação aqui é tremenda, tem que ver no Strava aí para conferir essa inclinação que tem aqui, cara. Aqui para subir aqui, meu amiguinho, tem que ter umas par de marcha, hein? Tem que ter uma caixa reduzida aqui, senão não vai subir. E é só descer, é só descer, e vai descendo. Aqui tem uma área de escape, ó. Se faltar freio, toca reto. Aqui tem um morador que mora aqui. Acho que hoje eu não vou parar ali. Vou seguir direto. Ai, ai. E aqui é estradinha assim também. Vai descendo. E vocês assistem aí mais um pouco ali. O visual que tem lá embaixo. Ah. Para os devidos fins, aqui é uma propriedade particular, tá, pessoal? Tem um cadeado, eu sabia o segredo aí, mas agora não vou mais lembrar o segredo aqui. Aquela trilhazinha agora, passando por umas merdas de vaca, só que o problema aqui é ponta de pedra, tem umas pedras pontudas aqui. Pra cortar um pneu é legal. Isso aí. Aqui já tomou. A estradinha aquela que eu vinha descendo, ela passa do lado aqui. E aqui nós vamos pro cima do morro. Eu já levei um tombo com uma merda de vaca. Mas tem um tombo besta andando devagarzinho assim. Simplesmente o pneu pegou em cima, aquilo foi que nem um sabão. Aquilo foi uma deslizada. E aqui nós estamos chegando no ponto morro, ó. Tem barragem aqui, tem barragem lá. Vocês vão ver a imagem que nós vamos pegar aqui. Vamos ver se dá para descer andando um pouquinho, roda desse montinho de pedra aqui. Bom, aqui dá para ver para um lado, ver para o outro. É o maior, o melhor lugar para olhar para baixo é o lado de cá aqui, ó. Estamos no inverno aí, né? Já encurtou a branquiária aí. Entrei num buraco ali, quase que capotei pra frente. Ah, ó. Ó, pega a visão. Pega a visão disso aqui. Aí tem um boizinho. Só um perdido aqui. Para por aqui assim, eu já vim duas vezes aqui, já fiz uma foto aqui. Eu recebi a informação que tinha para dar uma olhada aí, porque tinha alguns urubus por aí. Vamos colocar aqui para fazer uma foto.
que essa pedra aqui escorre. Segura a bike. Deixa um jeito de fazer a bike segurar, equilibrar por aqui assim. Vamos fazer uma foto legal aqui. Ah, por aqui sim dá para equilibrar ela. Legal. Catarina, que primeira fotográfica, né? Pega a sua visão aí. Amarrar uma espiazinha no pé do coqueiro ali. Lá do outro lado, ó. Não tá no meio ali, colocar uma trava, um desengate rápido assim. Isso aí. Valeu, pessoal. Até mais. Até o próximo. Ó, tem um trator lá no meio do mato, lá, ó. Faz uma semana que tá lá aquele trator no meio do mato ali. Acho que não, mais mal dá pra ver ele ali. Ó, carinha se perdeu com o trator, capotou, chegou a quebrar um pé. Ah, capotado. Mas é isso aí. Até mais. Isso aí, meu patrão! Essa aí é uma água potável. Quem nunca? Quem nunca? Quem nunca? Será que aqui não dá? Ah, quase consegui pular por cima de todas. Bati no último. Bati no último. É propriedades particulares, gurizada. Beleza. Vamos puxar o cadeado aqui. Manter. Porteira fechada, encostada. Sei o que. E vamos meter o cadeadão aqui de novo também. Valeu, pessoal. Monarcona contra pedal aí, essa aguenta. Essa é nós, né? Essa aguenta. Eu já vi vários magrão com bicicletona importada levar pau de tiozinho com monarcona. Mas é monarca domina, né? Vai. Vai dar 80 km pra chegar em casa hoje. É. Isso aí de...
Saí daqui, fui a Xaxim, desci a Arvoredo e tô voltando. É? Se não é o de... É um skate de dois andares ali pra vender. Amarela? É. Será que o tiozão, o que que deu então que o tiozão vendeu, vai vender? Sei lá. Ele era... Ele era meio deficientão, cara. Eu acho. Aonde que tá? Naquele estilo aqui, ó. Mais pra frente ali, tá? Se você trouxe o gole, mais pra frente.